vez em sua vida, Jerry Sam, você pensou certo. Talvez sim, talvez não. Você não se atreveria. Agora, por que não vai chamar a polícia? Anda, vai lá. Tchauzinho, gente. Vambora. Lave isso aí. Lave isso aí, vambora. Anda. Vamos ignorar essa interrupção. Andrew, por favor, quer continuar com a leitura?